Oi para todos, o canal Mr. Charuto mudou de endereço. E essa mudança de endereço pode propiciar ou favorecer uma pequena alteração no conteúdo do canal. Já eu vou falar melhor sobre isso, mas seguramente não vai alterar em nada a minha conduta, a minha postura, a minha maneira de falar de charutos. Antes de entrar nesses detalhes, eu quero falar um pouco da mudança em si para vocês. Eu anunciei que eu estaria mudando, que me ausentaria e tal, e agora eu já me mudei, mas ainda não estou muito não terminei de me assentar aqui na nova cidade onde eu estou morando. Como vocês podem ver, o cenário desse vídeo aqui, o pano de fundo, é completamente diferente dos anteriores. E muita gente me perguntou para onde eu mudaria, quando que seria, alguns detalhes. Eu sempre evitei esclarecê-los em contato pessoal com essas pessoas. Mas agora eu acho que é a hora de falar, né? E já deu para os mais atentos, já perceberam que essa paisagem é uma paisagem muito mais brasileira do que da Nova Inglaterra, onde eu morava até então. E é exatamente isso, eu me mudei para o Brasil. E essa, eu acho legal, antes de entrar nos detalhes, deixa eu explicar um pouco, né, essa mudança de fato e tal. Essa mudança já era planejada pela família para acontecer em 2027, 2028, mas os últimos acontecimentos aí, vocês se lembram, no início do ano eu me ausentei, minha mãe teve um problema de doença, ela teve que retornar para o Brasil, ela está morando aqui também, e logo depois eu tive aquele acidente de bicicleta. Então, e também tem algumas questões de saúde minha que seriam melhores para mim, seria melhor para mim estar aqui no Brasil. Então a gente resolveu mudar e a minha filha ainda continua morando lá e tudo, mas eu ainda também vou manter alguns laços profissionais e, evidentemente, tenho motivos de sobra para voltar para lá e ver a minha filha e principalmente comprar charutos também, né? Não vou perder essa oportunidade. Tá? Então, em que mudaria, né, essa minha mudança, em que favorece uma alteração no canal, no conteúdo do canal? Agora, eu estou morando no Brasil e eu sou um consumidor de charutos no mercado brasileiro. Então eu tenho acesso normalmente agora a charutos fabricados no Brasil e a charutos fabricados em Cuba. Então eu pensei, por que não agora colocar esse tipo de charuto ou essas duas outras origens também dentro do canal? Eu não tenho a menor ideia em como fazer isso, ainda não pensei nisso, se eu faria isso por tema, por marca, por fumo. Então eu queria pedir a todos vocês que, se tiverem alguma ideia, se acharem legal dividir isso aqui nos comentários, colocar a sua ideia, seria muito legal, porque de repente acho uma forma um pouco mais criativa de colocar os charutos cubanos e os charutos brasileiros dentro da sequência de reviews que eu sempre fiz e daqueles temas que eu também sempre fiz. Eu não, pode ser que seja simplesmente aleatoriamente, como foram todos os outros charutos, mas sei lá, a gente pode talvez fazer juntos aí, achar uma solução de fazer uma coisa mais atraente e mais que represente melhor essa nova fase do canal Mr. Charuto. Outra coisa, isso é a coisa que vai mudar, né, existe essa possibilidade de mudar nisso, e o que não vai mudar de jeito nenhum, como eu disse, é a minha postura, a maneira de falar sobre charutos, e mantendo aí uma distância segura e respeitosa dos fabricantes, das marcas, dos distribuidores, das lojas e de afins aí na cadeia de fabricação e comercialização de charuto. Aqui no canal Mr. Charuto, a voz do dono vai ser sempre a do dono da voz, independente do endereço. Então, gente, já eu volto, agora eu vou achar um lugar legal para fazer os vídeos, um cenário bacana e tudo, e já, não sei dizer quando, mas eu volto com um vídeo review, provavelmente, e eu espero que até lá vocês fumem bem, e não deixem de reassistir algum vídeo que achou legal, ou então de verificar, fazer uma pesquisa, algum vídeo que você não assistiu ainda, para manter o canal Mr. Charuto ainda relevante junto ao YouTube, né, o bendito algoritmo do YouTube, e as mais pessoas terem a oportunidade de conhecer o canal Mr. Charuto, mesmo nessa minha ausência. Até o próximo vídeo. Tchau!